Gabriel e hoje eu tô fazendo mais um vídeo. O desafio de hoje é sem falar gente. É um desafio bem difícil porque eu não consigo parar, sério. Mas não tem muito o que falar, então bora lá pro desafio. Eu tô aqui no Tower of Hell porque toda hora eu falo essa palavra. E vale 3 rodadas, gente. E eu falei gente. Ah não, meu Deus. Tá, segunda rodada. Vocês sabem que eu não consigo parar de falar. Ai, gente, eu não paro de falar. Mano, já tô na última rodada. Vídeo curto, hein? Tá. Eu só não posso falar essa palavra. No caso, se eu falar essa palavra, vocês vão me falar aí nos comentários. Eu vou tirar do shift pra não atrapalhar quando na hora já atrapalhou, né, Gabriel? Eu não posso falar essa porcaria. Minha mãe parece que tá morrendo, porque toda hora ela tá rindo. Eu acho que ela tá morrendo. Quando ela vai ver esse vídeo, ela vai falar kkkk. Como sempre, né? Gente, eu não sei. Já acabou o vídeo, meu Deus. Porque eu não paro de falar gente. Sério. Ah, que droga. Tá, a vinheta vai estar. Ai, que triste. Eu não vou editar pro Canemaster. Motivo: preguiça. É porque eu nunca mais eu fiz o editor lá do Canemaster, o Gacha Life. Aí eu fico com essa preguiça, porque eu tenho o tempo todo pra fazer, porque hoje é domingo. E domingo não tem aula, só pra mim, tá? Porque tem algumas pessoas que ainda tem aula no domingo. Tchau!